Caiu uma maçã em cima da câmera e ligou ela. Sério. Começou a gravar do nada. Tava aqui mexendo, a câmera tava aqui assim, ó. Aí a maçã veio aqui assim, ó. Caiu. Apertou o botão de ligar. Eu falei, já começou a gravar, não posso perder o vídeo, né, velho? Ah, pois é, tô aqui arrumando aqui o rangão aqui da Karina. Nós vamos pro parque agora, né? Hoje não choveu pra cá. Ainda não choveu, ainda, né? Porque nunca. Ainda não choveu e a Karina hoje quer ir num parquinho lá da Cavaleira. Tem muito tempo que a gente não vai nesse parquinho. Vocês já vão lembrar desse parquinho, é um parquinho bem antigo, nós vamos muitas vezes. A Karina tá doido pra ir lá e eu vou lá, entendeu? Nesse parquinho. E hoje eu acho que é o último dia de aula dela. Hoje foi o último dia de aula, hoje a Karina entra de férias. Amanhã ela já não tem aula. Agora só volta a ter aula no dia. Dia 2. Só ano que vem. Só tem aula ano que vem. Galera, peguei já a menina que tá de férias, né, Karina? Bota o cinto, vai. Então, esqueceu do cinto? Vamos lá no parquinho da Cavaleira. O papai só parar um bocadinho aqui pra você botar o cinto. Vai, põe o cinto. Galera, no outro vídeo que vai sair aqui é pro meu canal, tá bom, pai? Esse vídeo. Tá bem. Conseguiu? Pronto. Bora. Em outro vídeo vocês vão ver no meu canal só lá. Karina Freitas. Só eu lá no canal Karina Grego Freitas. Karina Freitas. E que vocês só procuram o vídeo de eu abrindo esse presente da escola. É, mas eles deixaram abrir já? Não é pra abrir depois no dia do Natal, não? Não. É, então pronto. Então você quer gravar no seu canal? Quero. Então hoje quando nós chegar em casa, nós vamos gravar, fechou? E meu pai já sabe o que é. Ah, tu mais ou menos. Você também já sabe o que é, né? Eu sei. Ah, mas então não conta não. Quem quiser ver, vai lá no seu canal, né? Deixa eu só ver ele por olho. Aqui, galera. A Karina ganhou um presente da escola. Ela vai abrir no canal dela, né, Papai, Karina? Deixa eu dizer uma coisa. Como eu não tenho mochila na escola, tu já sabe, né? Já sei o quê? Que eu não tenho mochila. Sim. E aí, como eu não tinha mochila, a Teresa guardou lá na sala pra mim. Ah, ela escreveu o nome de duas crianças. E agora ela entregou. Minha e da Diana. Ah. Depois ela guardou ali em cima e depois entregou. Muito bem. Bora lá no parquinho, vamos se divertir um pouquinho. Depois, mais tarde, quando nós chegar em casa, nós grava um vídeo de você abrindo. Mais tarde não. É, mas mais tarde, aí quando você for abrir isso aí, né? Mais tarde não, pode. Mais tarde. Vai sair mais tarde o vídeo. Sim, mas mais tarde nós vamos gravar. Mais tarde que eu falo não é agora, é depois. Quando nós chegar em casa, eu, você e a mamãe, nós vamos abrir. Entendeu? É, eu tô falando isso. Ah, isso é mais tarde. Não é não. Como não é então, menino? Vai ser agora? Orelha seca. Cortei. Deixar o presente aqui, né? Vou. Também. Ah, e Karina, conta aqui. Você falou que foi o Papai Noel quem foi, né? Lá. Então já o Papai Noel já não precisa de mim. Lá em casa. Precisa. Não, se ele já foi na escola, já levou presente pra todo mundo, né, galera? Meus doentes, eu quero ver o Papai Noel. Acho que ela tá meio enrolando, hein? Ele já foi lá na escola, já deu presente pra ela. Eu não sei demais. Aqui é o Parque da Cavaleira, galera. Vocês já conhecem ele. Aqui eles enfeitam as arvinhas, tudo, né, Karina? Enfeita. Sempre eles enfeitam essas arvinhas aqui, ó. Botam uns enfeites aí. Um tanto de bolinha. Será que é os moradores que conhecem? Não, né? Os moradores. Olha essa bolinha feitinha aqui, que dó. Aqui também. Tem um monte. Tem um monte aqui. Arrumaram o balões? Arrumaram. Tava estragado, né? Tava. Quer que eu empurre aí? Quero. Bora. Bora sim. Eu queria tirar o casaco e a bata. Não, tirar o casaco e a bata não. Tem que tirar a bata e vou vestir o casaco, né? Tá frio. Então vai. Tira, tira. Eu pensei deixado lá no carro, né? Daí que eu vou guardar no carro. Abata. E veste o casaco.
tirar do carro. Ó, o papai achou uma figurinha. Vamos jogar bafo? Onde? Jogar bafo no meio, pera, pai, pera, pai. Ó, tem outra aqui. Para, pai. Alguém, vamos jogar bafo? Para, pai, aqui pra mim. Ué, tá parando já. Pega a figurinha. Tá aqui, você sabe jogar bafo? Sei. Tem que colocar assim. Pai, pega a figurinha que caiu no chão. Eu peguei, tem aqui duas pra nós jogar bafo. Jogar bafo na verdade é bater virando figurinha, né, galera? Aqui se fala bafo, né? Aqui não, no Brasil só. Você ainda não parou ainda não? Não. Oxi, eu vou ganhar. Eu vou ganhar, hein? Vai, pula. Pula, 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 pula. Isso, bora lá. Bora jogar bafo. Põe aqui em cima aqui. Põe aqui em cima aqui. Põe aqui em cima aqui. É figurinha, sim. Só não é igual a da Copa, né? Mas é figurinha. Vai, coloca as duas. Casa. Uma é minha, uma é sua agora. Parou ímpar, pra ver quem bate primeiro. Não, sou eu. Parou ímpar. O que é isso que você vai fazer? Não, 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 não. Não é assim, não. É assim, Carinão. Ó, virei uma. Ó. Virei a outra. Não falei, eu tô... controlando as vezes. Tu não sabe jogar. Eu ganhava muito isso, Carina. Seu pai era bom nisso, fia. Você tem que fazer assim com a mão, olha aqui. Tipo um copinho. Tá bom. Aí você faz assim, ó. Tipo bafa, tá vendo? Só que a sua mão é pequena, você pode fazer com as duas. Não, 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 não é assim. Não pode segurar. Tem que já fazer assim. Era, já tu não, que já era, não é assim. Então, assim não vale segurar a figurinha aqui assim e depois fazer assim. Isso não vale. Ó, você pode fazer assim aqui, ó. Tipo um copinho. Fecha a mãozinha. Isso, agora você tem que fazer assim, ó. Bater de uma vez. Vai. Bate e levanta a mão rápido. Isso aí, virou uma, outra não. Tenta com uma mão só agora. Assim, faz assim, um copinho assim. Isso, vai. Viu? Viu? Tu consegue? Conseguiu, filha. Só assim, ó. Onde tu achou isso? Nossa, eu nem. Viu, carinho? Eu nem bati forte, ó. Vai lá, virei as duas, viu? Pai, olha aqui a coroa. Nós podia jogar com cartinha da Copa do Mundo. Papai tem umas lá, que é as mais difíceis. Aí sim. Pai, olha aqui. Sim, essa é do papai. Não, é meu. É um chaveiro, né? Papai aqui achou. Você é meu. Aqui, olha aqui. Você abre aqui, ó. Olha aqui. Dá pra abrir aqui assim, ó. Dá pra botar a chave. Tá vendo? É meu isso. Vai, se você virar as duas figurinhas, é seu. Não. Já virou uma. Vai, quero ver. Se você virar as duas, eu te dou. Virou as duas. Toma, é seu. Papai cumpre o que ele fala. Vambora, vamos de lá. Novo. De novo o quê? Eu quero jogar de novo. Agora seu. Virei uma, agora vai. Virei a outra. Toma, agora é seu. Meu, perdeu o Playboy. Agora vou... é seu. Não, agora não vou mais jogar. Vai sim. Então vai, tá aqui. Quem virar as duas ganha, vai. Virei uma e virei a outra. Ih, virei as duas. Vai, pode ficar pra você. Dinheiro? Nós sempre achava dinheiro aqui, eu e a Karina. É. Nós sempre achava as moedinhas, né, Karina? Parece que eu achei uma coisa aqui. Não mexe nisso. Não mexe nisso. Vem. Vem pra cá. Não viu no McDonald's, achei um monte. Ah, é, lembra, né? Nós achava. E lá na Ucrânia? Na Ucrânia que nós achava muito, você lembra? Muita moeda? Então, lá na Ucrânia. Por que eu achava tanto? Ah, Karina, para, né? Tu lembra, né? Vem te conversa, não. Faz de boba, sabe, galera? Eu não sei, não, pô. Lembra? É que lá na Ucrânia as moedas não valem muito, eu acho. As moedinhas. Lá as moedinhas de. Como a moeda deles é muito. Tipo, desvalorizada, né? Em relação ao euro, ao dólar. Tanto que eles usam muito lá euro e dólar também. Pai, e eu acho que eles não fazem muita conta. Andam com muito dinheiro, andam com muito dinheiro. Vem. Consegui subir aqui, quer? Que eu subo? Suba. Muito bem. Tá molhado, não? Não. Tá bom. Galera, olha subindo. Tá subindo pra aí? Ixi, Maria. Boa. Olha aí, galera. E agora descendo. Vai lá falar do outro lado pra me ouvir aqui. Pra nós ouvir aqui. Tá bom. É ali, daquele lado ali. Fala. Oi, galera. Fala. Oi, galera.
Tô me ouvindo. Ah! Eu não ouvi nada. Avião. Pai, escuta. Fala. Escuta. Ah! E morreu. Diz a Karina que vai fazer um exercício aqui. Quero ver. Quero ver então. Aqui dá até pra botar os pesos, né? Esse exercício é pra quê? Pra mão. Pro braço. Pro braço? Um, dois, três, quatro, cinco, dez, vinte. Não vale. Então vamos de novo, vai. Não, deixa eu contar. Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezenove. Mas igual você já 20, tá parada, 20, já tá 20, bom, né? 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40. 30, 40. Você viu que você quase bateu no seu pé aqui, né? E tá bem. Pois. Que é isso aqui? Batata frita. Gente, tem um pacote de batata frita aí no chão mesmo. Eu vim jogar aqui no chão. E tem batata lá dentro, querido? Tá com fome? Não eu pode tô. Comer comida do chão. Tô com fome. Assim, se acha assim na rua, não? Tô com fome. Bora. Eu peço uma tira. O hospital, galera, tá quase pronto. Aqui lá, essa obra grandona é o hospital. E vai ali pra trás também, ali. Esse é o hospital de Sintra, que eles estão a fazer. Porque aqui, na verdade, aqui em Sintra tem hospital, mas não é em Sintra mesmo. É na Amadora e tem em Cascais. Vai! Ai, vai! Mas desse jeito não, né? Ah, então como? Que tu não desliga a câmera, me pega e depois grava de volta. Ai, não, é igual pra mim. Tá bem, vou deixar aqui, galera, aqui. Bora. O paninim. Levanta, levanta. Você tem que encostar a cabeça aqui, ó. Oito, tem que encostar a cabeça ali. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29. Agora 40. Agora pula. 40? 40, agora é só pular. Isso, muito bem. Doeu? Muito bem. Cuidado, segura firme. Põe a mãozinha lá. Isso. Bora. Galera, eu vou descer e depois vou subir de novo. Olha como se desce. Quero ver. Pai, tu duvida eu descendo? Quero ver. Tu duvida? Duvido. Cuidado pra você não escorregar o pé aqui, tá bem? Que fica liso a bota. E agora sobe. Tá lá em cima. Olha aqui, galera. Quero ver. Quero aqui ver. Que tá escorregando. É porque como tá molhado, pode escorregar assim, né? Entendeu? Mas tem que segurar firme com a mão. Bora, Bill. Agora vou descer. Já tá? Mas se você anda, subia mais alto, né? Mas não se arrisque muito. Exatamente. Muito bem. Agora você tá grandona. Agora quer que eu desça? Deixa eu subir também. Não, calma aí. Deixa o papai subir também. Pra nós ficar os dois em cima. Tirar uma foto. Tira uma foto. E aí, faz pose. Tira uma foto, sério. Tira uma foto nossa aqui. Dá um sorriso. Estamos de férias. Carina, pai, tá diferente. Você tá gravando. Sim, mas depois eu tiro foto, né? Depois eu aperto print. Entendeu? Mas chega de mostrar esses dentes. Vou ter que usar aparelho. Vai usar. Bora. Vou ter que usar. Não quer ver isso. Filma de vídeo. Quem é que filma ela? Vai fazer. Vai. Filma você. Vai. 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 É isso que você queria que filmasse? Agora é outra coisa que meu pai não vai conseguir. Vai, quero ver. Vamos ver, o que eu não vou conseguir. Atravessar aí na ponte? Sim, e aqui tipo que é um fio. Então vai, sem cair, vai. Não vale, pai. Conseguiu. Deixa eu tentar. Não, deixa eu voltar. Mas tira a mão de mim aí. Oxe, larga a mão, né? Não! Não! Vai cair. Ai, meu Deus do céu. Não! Então vai. Sai. Tá balançando. Não! Agora eu posso ir ou não? Não! Como não? Nem quero ver se eu consigo, né? Isso não balança não, isso é duro. É fixo, né?
Minha pegada vai fazer você gama. Vambora, daqui a pouco a gente tem que vazar fora, hein? Hoje é 3h37. Agora é tu. Três vezes. Mas não é pra fazer isso. Isso é pra fazer, deixa eu ver aqui. É pra ficar assim, olha aqui, ó. Você fica num pé só, assim. Aí estica o outro aqui, assim, igual uma borboleta, entendeu? Deixa eu tentar, pai. Vai. Vou botar a galera aqui pra galera ver como é que nós vamos fazer. Não, não, não é assim. Deixa eu te mostrar como que é. Deixa eu te mostrar. Tem que fazer assim, ó. Bota uma mão aqui assim, chega pra lá, sai daí. Estica o pé assim, igual uma butterfly. Viu? Não é desse jeito que tem que andar. Tá ali na foto. Exatamente, estica a perna. Isso, agora pula, pula, pula. Pula igual o Saci, igual o Saci. Isso, você tem que atravessar pulando. Com a perna só. Não, pulando. Ah, assim não vale. Isso, é assim, deixa eu te mostrar, ó. Olha lá, olha lá, o papai consegue, viu? Eu também consigo. Ah, toma, Zé. Quero ver. Caiu. Não consigo, pai. Consegue? Como consegue? É assim, ó, deixa eu te mostrar, ó. Assim, ó. Pum, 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 pum. Vai, só vez, vai. Você tem que pular no meio certo, vai. É. Qual pé que você consegue pular mais? Qual pé que você consegue pular mais? Quase. Com... Qual que você pula mais? Pula no chão aqui pra me ver, de uma perna só, vai. Temos que descobrir qual pé que você pula mais. Exatamente, é com esse aí, tá vendo? Exatamente. Vai. Eu consigo. Bora, tu consegue, meu. Vai, levanta e pula. Bora, é assim, ó. Bora. Ah, não, aí você tá roubando, aí você tá roubando. Dá um pulinho, não. Muito bem. Muito bem. Muito bem. Bate palmas. Qual outra que coisa? É um tablet de verdade. Não fala, não fala que eu tô gravando aqui. Depois a galera vai saber o que que é. Vai. Sim, sim. Agora vai. Então vai, vai deitar lá. Vai sentar. Trouxe lanche. Cadê meu lanchinho? Maçã pro papai. Vai. Dos pãozinhos pra você. Pão com manteiga. De ontem. E um murcho. Toma. Coloca o cinto primeiro. Coloca o cinto. E fecha esse vidro. Eu vou falar Borabil na rua. Não, o que vai falar Borabil? Eu quero. Agora tá frio, vai. Só... Borabil! Borabil não, vai. Borabil. Oh, meu Deus. Ah, eu ganhei um presente, eu ganhei. Como é que pode? Fecha esse vidro aí, mora. Negócio do vidro aberto aí no carro, porque não vai mexendo com as pessoas. Cumprimentando, dando boa tarde. Boa tarde, Borabil. Mas passa boa tarde, pra mim. Coloca o cinto, pai. Pronto, toma seu lanche. Borabil! Toma o lanche. Obrigado. Fecha o vidro agora, vai. Tchau, tchau, bora. Bora, galera. Olá, galera do Bill. As férias estão só começando.